Fervo Projetos Culturais apresenta Pintando Sete. Curadoria, Companhia Meias Palavras. Incentivo, Lei Aldir Blanc, Secretaria de Cultura, Governo do Estado de Pernambuco. Pátria Amada Brasil, Governo Federal. Vem mergulhar no projeto Pintando Sete, real e virtual, diversão sem igual. Atividades culturais para pais, professores e para crianças. Uma programação 100% online de graça para você, com apresentações artísticas, webinars e atividades virtuais para escolas. De 11 a 21 de março, no canal do YouTube da Fervo Projetos Culturais. Esperamos por você! Olá, boa noite a todas, a todos e a todes. Boa noite também a Bruno Souza, nosso intérprete de Libras, que está aqui acompanhando com a gente toda a programação virtual do Pintando Sete. Ele também divide essa janela de intérprete de Libras com Jaqueline Martins, que daqui a pouquinho entra para participar com a gente. Pode ser que vocês percebam a entrada dela aí magicamente. Esta é a segunda noite da nossa webinar Territórios, a Infância em Territórios Interativos. Eu sou Luciano Pontes, um homem de 46 anos, tenho barba e cabelos grisalhos, tenho cabelo curto, meio ondulado, sou um homem pardo, estou usando uma camisa de manga curta, de botão, em tom azul, estou na sala da minha casa com um fundo branco, onde à minha esquerda há um artesanato de Minas, onde tem pássaros que voam, e do meu lado direito tem um vaso também de artesanato com planta, um vaso marajoara. Para começar a nossa noite de hoje, dar início a esses encontros que começaram, né, desde ontem aqui, abrindo esse espaço para um diálogo, para uma partilha, reflexão sobre as infâncias, né, nesses territórios interativos. E para cada noite eu também tenho pensado algumas obras literárias da literatura infantil brasileira que possam dialogar ou não com o momento da conversa, né? Porque a obra literária não tem essa preocupação de servir para alguma coisa. Mas, como provocação, eu trouxe um livro que eu acho que também tem muito a ver com o trabalho que a Camila desenvolve e também com o tema de hoje. E esse é um livro que talvez muita gente conheça. É um livro chamado O Homem que Amava Caixas, de Stephen Michael King. Eu acho que é assim que se pronuncia o nome dele. É da editora Brink Book. Maria Eduarda, nossa administradora, nossa produtora aqui, vai compartilhar com vocês o link, caso você se interesse de saber um pouco mais da obra ou adquirir. Esse é um livro ilustrado em aquarela e bico de pena. É um livro que traz... o Stephen escreveu e ilustrou, então é uma obra completa dele. E ele traz nessa relação aparentemente solitária de um homem que ama caixas, né? Que talvez seja esse adulto que tem a dificuldade de expressar os seus sentimentos numa relação com a criança, ele vai brincando, transformando as caixas em elementos de situações de jogo, de brincadeira, né? No livro inteiro, essa relação de amor às caixas vão se dando e eles vão inventando possibilidades de expressarem sentimentos, né, sensações dessas descobertas. Então, para quem quiser, estiver procurando um momento também para pensar sobre essas coisas, né? Pensar sobre como é que a gente transforma os objetos e como é que a gente também se relaciona com ele, brincando ou mesmo evocando os sentimentos, fica essa dica do Homem que Amava Caixas, da editora Brink Book, e o autor é o Stephen Michael King. Como toda noite, a gente sempre traz um convidado que tenha, né, um trabalho significativo aqui em Pernambuco também, sobre a reflexão sobre a infância. E essa nossa convidada de hoje é Camila Domingues, vou chamar ela aqui para entrar na janela com a gente. Boa noite, Camila. Olá, boa noite a todos, a todas, Bruno e Jaqueline, intérpretes. Luciano, obrigada. Obrigada, né, por estar aqui junto a Fervo nesse festival Pintando Sete. Eu sou Camila Domingues, visto uma camisa verde, sou mulher, cabelos lisos, na altura do ombro, uso um colar
bem fino, prateado. E atrás de mim tem um cartaz do festival, com algumas plantas, um fundo azul. Estou muito feliz em estar aqui. Esse livro que você estava mostrando, apresentando, ele é incrível mesmo. Ele permite o pai, a relação, né, e a criança construir avião, trem, e fazer das caixas uma relação muito bonita. Que bom, Camila. Fico muito feliz também de estar aqui nessa noite partilhando dessas experiências que a gente tem com a infância, né? Principalmente você que vem desenvolvendo esse caminho aí já há bastante tempo. Para quem não conhece, Camila é pedagoga, ela é gestora educacional da rede privada de ensino, é fundadora da Casa das Asas, um espaço de brincar, onde ela também abre esse espaço, né, para as relações acontecerem a partir do contato também, tanto do adulto com a criança, da criança com outras crianças, e dos cuidadores também, lá dos brinquedistas que estão junto com as crianças na situação de brincadeira, né? Ela também é uma eterna pesquisadora sobre os temas centrados sobre a infância, sobre brincar e a educação. Além disso, ela é mãe de Miguel também. Ela faz questão de dizer aqui para a gente que é mãe. Acho que isso é uma das grandes facetas de Camila também. Camila, eu estava pensando aqui em coisas para incrementar nossa conversa, né? Porque é sempre instigante também. Além de eu ser curador, eu estou sendo mediador dessas conversas aqui com vocês. E eu acabei me lembrando de uma frase super bonita de um ensaísta e poeta alemão chamado, acho que se pronuncia assim, Friedrich Schiller, no livro A Educação da Estética do Homem. Ele diz: o homem só é inteiro quando brinca. E eu acho isso muito significativo para introduzir também a primeira pergunta que eu quero fazer para você. Porque tem surgido durante muito tempo essas reflexões sobre a importância do brincar, né? Ela vem ganhando espaço notório tanto na vida dos adultos quanto das crianças, mas também muito mais notoriedade nas academias, que vem pesquisando, né, ampliando essas relações do brincar. Além disso, também na própria configuração de criação de espaços para brincar, né? Que sejam as brinquedotecas em hospitais, escolas, ou mesmo em algumas clínicas, né? Alguns espaços de consulta e, ao mesmo tempo, também espaços culturais que vão abrindo para criar essa relação também do brincar. Como o brincar livre contribui para essa reflexão? O que é que você pode falar para a gente? Como você traz a questão de que muitos estudos, um tema que está em discussão há bastante tempo, o que é realmente o brincar, o que é o estar livre... Eu trago um pouco da história, né? Desde a indústria, da televisão, onde esse brincar livre, ele se modifica. E aí fico pensando por que desde, acho que uns 10, 15 anos, a gente tem grande espaço para discussão sobre o brincar, sobre a infância, porque se vê hoje um adolescente já com dificuldades nas suas relações, na sua socialização, na sua relação com o mundo, no coletivo, já se vê um reflexo dessa falta de infância nesses adolescentes, de um consumo em exagero nos usos das telas. Então, partindo daí, de análise de novos comportamentos, os estudos vêm reafirmar a importância do olhar para a infância e do brincar livre, é afirmar que as brincadeiras, elas têm efeito direto na vida desse homem, de todas, nas habilidades também da vida. Então, quando os pesquisadores, e hoje a gente tem um acervo muito bom para esses estudos, essa temática, várias referências, isso nos traz ainda maiores bases, né? Porque a gente já sabia que Piaget falava do brinquedo, que Vallon da afetividade, e a gente traz essa questão para o mundo de hoje. A gente consegue olhar esse adolescente mais imaturo, esse adulto que não consegue lidar com diferentes problemas, porque quando foi olhar lá para trás, o que foi ofertado para ele? Ofertado para ele uma preocupação onde a família vinha sempre
trabalhando fora para poder oferecer mais estudos, oferecer mais competências, oferecer mais habilidades que ele pudesse vir a ter no futuro. E ia adultecendo demais essa criança, adultizando demais, na verdade, e tirando esse tempo. Né? Eu estava lendo aqui que não temos mais esses tempos vazios. E são esses tempos vazios que enriquecem e que trazem a memória afetiva do criar, do brincar, do se perceber como sujeito no mundo. Então, essa trajetória é de que há uma preocupação, sim, e uma discussão essencial, né? Vejo ações de vários estados, vejo essa discussão aqui em Recife, desde criação de ambientes, a esse diálogo nas escolas também, porque eu faço questão de falar, ser mãe de Miguel, porque é ele que me mostra também as fases e as demandas do brincar dentro de casa, no âmbito escolar e na convivência com os amigos. Então, depois que eu me tornei mãe, isso, além de perceber na educação, eu fui percebendo também nos meus entornos. E a falta, ela é gigante. A falta, ela do... A falta dos experimentos, do viver o mais natural, ela é enorme. Então, há uma preocupação desse voltar ao brincar livre, ao brincar sutil, ao brincar, como eu posso dizer, inesperado. Então, eu penso um pouco sobre isso. Que maravilha, né? Essa compreensão mesmo das etapas, né? E de como brincar também pode continuar ocupando, né, o exercício da vida adulta. A gente passa pela infância, a gente não esquece, né, sobre essas experiências que marcaram nossos primeiros exercícios de humanidade. Mas eu tenho uma dúvida, Camila, e é uma dúvida minha que talvez muitas pessoas também tenham. Essa terminologia, né, brincar livre, ela vem trazendo que elementos que caracterizam esse brincar livre? Então, tem uma outra forma de brincar, brincar induzido, alguma outra terminologia que é usada? Explica mais um pouquinho, que expressão é essa, brincar livre? Pronto, realmente, é uma dúvida danada, porque acha que brincar livre é virar o baú de brinquedos e deixar a criança ali livremente, né? Existe, como o TT fala bastante, ela que vem sendo grande pesquisadora do brincar também, ontem eu peguei umas frases dela, de Gabi também, que me fez refletir muito sobre que o brincar é o ar da criança. Brincar livre é passar a dirigir menos essa brincadeira, né? Porque dentro do ambiente escolar, a parte pedagógica, a aprendizagem, o ensino, parte também de brincadeiras, em algumas escolas, né? Onde traz o lúdico para essa primeira infância, e traz uma forma de ensinar e aprender brincando, que é muito bonito de se ver essa construção no socioconstrutivismo. Mas isso ficou tão forte, tão enraizado, que agora todo mundo tem que brincar ensinando algo, né? Brincar para alguma coisa, brincar porque tem que aprender alguma coisa. Por exemplo, tem criança que chega, pega esse controle, vai dizer retângulo, vai dizer círculo, e tem criança que vai pegar para esse controle e vai dizer, ah, é um telefone, vou criar, vou inventar. Né? Então, a gente está falando de duas coisas. Quando a gente dá espaço para o brincar livre, é deixar que a criança, a partir de uma provocação, seja convidada a brincar da forma como ela quiser, da forma como ela escolher brincar. Que maravilha, acho que isso também dialogava com o que eu imaginava que seja esse conceito, né? Que seja esses princípios, e acho que isso tem muito a ver com a consonância da segunda pergunta que eu queria te fazer, que está relacionado justamente a isso, né? O brincar, ele é um exercício da nossa humanidade, né? A gente nasce com o desejo de querer se relacionar, né? Brincar é relação,
Mas como o adulto observa e pode aprender brincando com as crianças? Eu lembro bem, para quem não sabe, o Luciano foi um grande provocador, né, do projeto, que acompanhou e acompanha o meu trabalho de perto, assim como eu acompanho não só o escritor Luciano, o ator, mas você, Luciano, sempre traz reflexões e me faz pensar muito e aprender enquanto pessoa junto a um espaço da infância. Uma vez você falou assim, por que não espera a criança convidar você, para você adulto, para brincadeira? Por que não silencia mais? Por que não dá espaço para ela ir sozinha? Então foram esses argumentos, né, e alguns estudos junto à Suzana, a abordagem Pinkler, me fez mudar muito a forma de olhar. Olhar para essa criança dando voz e vez, olhar para esse adulto interferindo menos. Às vezes, aquele adulto senta para brincar, mas ele não está inteiro ali. Às vezes, você vai para um parque, mas você não está inteiro na hora que brinca no parque, né? Você está preocupado com a fotografia ou com registrar aquele momento. Né? O que é que eu estou guardando de memórias enquanto adulto e o que meus filhos e essa criança estão levando de memória da minha imagem? O que é que esse adulto... Eu faço muitas provocações porque são reflexões, certo? O que é que esse adulto... aliás, por que a criança sempre convida assim? Olha, pai, olha, mãe, olha, professor, o que eu já consigo fazer... É esse convite do olhar, é o convite para que o adulto seja cúmplice da conquista dessas crianças. Então, quando eu olho verdadeiramente para a criança, quando o adulto está inteiro e entregue nessa pesquisa, nesse momento, a criança se sente muito capaz, completa, amada, né, cuidada. Então, o papel do adulto é esse, permitir que a criança ganhe espaço. Permitir que a criança convide, permitir que a criança fantasie. E aí, a semana passada, eu estava num jardim da escola, e aí uma criança veio e sentou no meu colo e disse que tinha visto um dinossauro no parque do jardim da escola. E é permitir essa escuta. E aí eu entrei, ai, que dinossauro era? E a conversa foi em torno do que a criança. O adulto, ele não precisa estar tolhendo o tempo inteiro, contendo o tempo inteiro. Mais uma coisa importante que traz o brincar livre é que a criança precisa desse espaço para se sujar, para experimentar, para sentir, porque o tempo inteiro esse adulto faz, não, mas você vai se melar demais, olha que sujeira, olha para isso, derramou, molhou o sofá. Chega num parque, não tira o sapato para não se furar, para não... Sempre é esse não, é sempre essa proteção em excesso que vai enfraquecendo a criança, que vai fragilizando a criança. Então, o papel do adulto, ele é importantíssimo quando eu dou voz, vez e oportunidade. Por exemplo, eu estava pensando o quanto o consumo dos produtos vem fragilizando e dificultando que as crianças se desenvolvam por si. Cada vez mais, por exemplo, copos como esse, eu estava pensando sobre isso. Maravilhosos. O bebê, ele pega, ele não derrama, né? Ele cabe na bolsa, mas ele impede que a criança perceba a diferença dessa caneca, que ela consiga por ela mesma tomar sua água, que vai derramar, que da outra vez ela vai conseguir perceber e vai botar mais devagarzinho, que não vai virar de vez. Então, desde um copo que vai protegendo a uma boia de natação. Hoje não é mais aquela boia, é uma super boia que vem aqui. Né? Eu vi uma fotografia onde a criança estava na piscina e era com aqueles sapatinhos de pescador que emborrachado. Então, esse excesso de proteção do adulto vai fragilizando demais essa criança. Vai tirando
a espontaneidade, a descoberta por si, sabe? Então, a grande dica é chegar e dar liberdade, tirar sapato, né? Deixar sentir esse mundo de novo e essa liberdade de volta. Então, a minha dica é de que esse adulto precisa, sim, se vigiar, se policiar, aprender com as crianças, apreciar e estar inteiro. É, eu acho que tem sempre muitas cobranças no mundo adulto, né? E essa é uma das cobranças que eu acho que a gente que faz, né? Que está pensando, que está exercitando também, né? O pensamento e as práticas relacionadas às infâncias, a gente sempre fica atento para que os adultos também percebam essa capacidade de ser mediador das relações, das experiências, né? Quando você fala aí sobre esse mundo, as cobranças do mundo, que controla o tempo e diminui o convívio das relações, né? Isso acaba estreitando caminhos das relações afetivas e das relações como um todo, né? Da relação das crianças com o mundo, do mundo com a criança, do adulto com a criança, do adulto com a criança e com o mundo, né? Então, acho que tem coisas aí que vão percorrendo um caminho muito labiríntico disso. E muito legal também esses exemplos que você trouxe aí da materialidade dos objetos, né? Como um designer pode contribuir para um mundo capitalista, mercantil, né? Criando objetos, soluções que venham resolver o problema, mas nesse sentido da experiência, e aí é muito bacana porque você traz um dado muito concreto, o adulto pode escolher qual objeto a criança vai ter mais experiências, né? Eu lembro você falando disso, eu me lembrei que quando era pequeno, eu brincava muito no tonel, a gente tinha um tonel em casa para armazenar água, e o meu prazer era entrar escondido, eu entrava, saía assim, como se fosse um mergulho, eu fazia um certo de perigo, mas aquilo também me dava a sensação de muita liberdade, né? A criança, a brincadeira, acho que o brincar livre, traz uma expectativa aí também de uma narratividade que você inventa ao trazer um dinossauro, ao incluir uma figura imaginária na sua vida, né? E isso acho que vai compondo os elementos palpáveis e impalpáveis da infância, né? Isso. Camila, eu sei que você criou um espaço... Rapidinho, só para não perder esse pensamento, porque você me convida sempre para pensar esse adulto-criança. Isso é tão bonito, né? A pureza de olhar assim, se entregar, não ter vergonha de ser bobo, de estar ali naquela entregue, né? Você me mostra muito isso, como é bonito dar gargalhadas e ser um adulto que brinca também, né? Então, ter o entorno do teu trabalho me mostra muito isso. Que bom. Eu sei, eu estava complementando quando você veio falar também agora. Eu sei que você construiu um espaço, né, que é uma casa, em que você acabou trazendo também muitas pessoas para perto de você, né? Você sempre foi uma pessoa muito admirável da arte, né? Eu lembro da Casa das Asas, com intervenções de artistas pernambucanos incríveis, obras de arte na relação também dos objetos do cotidiano, né? Copos, talheres, pegadores, bonecas de pano. Nessa relação desse espaço, eu acho que você também imprimiu também muito das concepções da relação estética que você tem, né, por compreender a arte como o potencializador desses momentos também, né? Você levou música, lançamento de livro nesse espaço. Queria que você contasse um pouquinho o que é que a Casa das Asas representa nessa questão do seu pensamento para a infância, para o brincar e para a relação das crianças com o mundo e com os adultos. Nossa, falar da Casa das Asas é realmente uma paixão, porque desde 2016, junto à Tetê Brandão, que foi uma provocadora, e junto à Joana Dark, junto a você, Luciano, junto a Denise, junto a Isabela, Paulinha, tanta gente, como ele diz, né? Um espaço para fomentar. A Casa das Asas é a vida. É um espaço para fomentar o artístico, para envolver a criança e deixá-lo com memórias de um jardim, de um ateliê de pintura, de um corredor com instalações, de um balanço e de artistas e de paredes e inspirações no entorno dessa criança. Então, a Casa das Asas é um projeto que já existe há 4 anos, agora aqui em março, né, construído inicialmente por mim e Tetê,
E que me fez pensar também a arquitetura como um elemento primordial para dar a liberdade e a autonomia da criança ir e vir para o espaço que ela quiser, na hora que ela quiser. E me fez pensar muito, numa pesquisa junto à Joana Dark e Denise, esses objetos. Meu Deus, eu nunca imaginei que um desentupidor pudesse virar um jogo de futebol, né? Um taco de jogo de beisebol, de futebol, de alguma coisa, que os copos descartáveis de plástico poderiam virar brinquedos de encaixe ou de esconder bolinha, um resgate dos brinquedos populares. Na verdade, eu falo resgate porque no dia a dia esses brinquedos mais industrializados vão tirando eles de cena, mas eles existem, né? Então, se encantar com a criança quando ela manuseia um mané gostoso, ou um roi-roi, fazer com a família, esse adulto, lembrar da sua infância, quando pisa e tira um sapato, quando ele se desnuda para estar ali inteiro, não brincar. Então, o projeto Casa das Asas vem para resgatar esse offline mesmo, esse tempo do agora, esse pé no chão, sendo que a gente traz os três elementos mais centrais, que é o jardim, o brincar na natureza, o brincar no espaço com objetos não estruturados, lembrando as caixas de papelão do livro que você traz, espanadores, tapetes sensoriais, cordas, elementos onde vai permitir a criança criar, vai dar vez para a criança inventar por si mesma. E quando a criança consegue construir algo, ela sendo autora daquelas invenções, provoca uma felicidade e um aprendizado enorme nela. Existe muito uma questão de que e a criança aprende brincando, é a vida dela, né? Brincar é a vida, e ela aprende sim, e muito, o tempo inteiro. Ela é pesquisadora desse brincar, e quanto mais esse espaço ele traz boas referências, seja na natureza, seja num espaço com objetos desafiadores, não estruturados, ou seja, no ateliê de artes, onde eu consigo, né, me expressar mais uma vez e colocar, através de desenhos, pinturas, argila, os meus sentimentos, as minhas emoções. Então, a Casa das Asas traz esse projeto, algo para um brincar onde eu me percebo. Eu no mundo, e não o mundo inteiro dentro de mim. E isso é muito bonito, tem sido muito bonito acompanhar a forma inventiva dessas crianças. Quando elas se permitem, elas me ensinam a reutilizar os brinquedos. Às vezes eu monto de um jeito e elas reconstroem, e isso é muito bonito. Aprender diariamente na observação com eles, sabe? Quando a gente dá espaço para isso. E virou essa grande força. Nós fizemos mais de 6 lançamentos de livros, exposições de artes, rodas de conversas. O nosso propósito é esse, é fazer no coletivo, é aprender junto com todos vocês, é trocar, é voltar os olhares para o agora, para essa infância que ainda dá tempo de reconstruir, de aprender novamente, o que mudou, o que é que eles têm para nos ensinar. Que bonito, né? É sempre emoção. Eu vejo o quanto essa magia, né, de possibilitar esse espaço do brincar também revela para você caminhos muito, muito, muito essenciais, né? Temos aqui uma pergunta da Fabiola Siqueira, que é uma professora bem querida aqui do... Está acompanhando o Pintando Certo como um todo, e ela também está inserida em muitos contextos. Tem um projeto Concerto de Leitura na escola dela, da qual já tive a oportunidade de participar como escritor, e é uma experiência também incrível mobilizar a escola nesse sentido. Fabiola pergunta, Camila, o brincar, então, está associado à construção de confiança? Sim, muito, né? Se eu estou na natureza, ou se eu estou num desafio em cima de um brinquedo mais desafiador e eu consigo ultrapassar, minha perna ela vai,
né, e eu vou sozinha, sem aquela mão que está ali me sustentando, ou então dizendo, desce daí que você vai cair, sim. É uma confiança de potência as ações dela pesquisar por ela mesma. Então, é uma construção, sim, dessa confiança. É, eu sempre penso também que existe uma conexão que acontece no brincar, que ela ultrapassa, né, as ligações afetivas que a pessoa tenha com aquilo. Por exemplo, quando a criança vê um artista, quando a criança vê um palhaço, quando a criança vê no adulto, né, não quando ele infantiliza ou quando ele cria estereótipos da fantasia para poder dialogar com a criança, ela sabe que ele está fingindo ser aquilo, né? Tem uma expressão muito engraçada que às vezes as pessoas dizem que a criança, quando corre para tirar a roupa do palhaço, é porque ela quebrou um território ali de proteção que existe, né? Porque existe uma questão sinérgica dessa relação, e aí por isso que tem aquele fascínio de olhar para aquela figura como quem olha também para um quadro, para a natureza, né? Quando você para para ver uma grande árvore, ou uma pequena coisa, ou um pequeno gerinho que está se mexendo na água e você pega. Então, acho que existe aí uma conexão na experiência de qualquer adulto que vá mediar essas relações, que acontece também sem uma explicação não verbal, né? Eu acho que nem sempre a gente pede ou convida, vamos brincar, vamos não sei o quê, a não ser quando a gente provoca, mas o próprio fato de estar em situação aberto para que isso aconteça, eu acho que vão acontecer coisas que são conectáveis com esse momento do brincar, por exemplo, na mesa, na hora da comida, né, com o bebê, por exemplo, né? A papa geralmente é o grande espaço para a alimentação, o próprio leite materno, né, quando está amamentando, brincar com a mãozinha, pegar. Essas relações do brincar, elas nem sempre estão associadas a um espaço só físico, né? Claro que os ambientes acabam ajudando. Eu estou falando tudo isso, Camila, para perguntar sobre esses conceitos, né, do brincar. Existem muitas explicações. O brincar pode ser aplicado em vários contextos, né, em várias situações. Mas eu queria que, se você pudesse, pela tua prática, pela tua experiência, falar um pouquinho de como brincar, né, ele instaura nas relações afetivas e humanas, nas relações sociais e coletivas, culturais e políticas. Como brincar hoje está na nossa vida, né? Assim, que coisas têm acontecido para que a garantia do brincar aconteça em alguns âmbitos, né? Que seja na questão educacional, que seja na relação social, política. Se você puder falar um pouquinho sobre como isso se instaura. Tá, eu tinha pego aqui de um curso que eu fiz no começo do ano passado, que as crianças são atores sociais e eles produzem cultura. As crianças produzem cultura através do brincar. É um momento, quando ela brinca, de muita atenção. Tudo que ela observa no mundo ao redor dela e aquilo que é do seu interesse é a reprodução, é reproduzido. A criança representa o mundo. Outro dia eu postei no Instagram da Casa das Asas quantas crianças estão brincando e representando o cotidiano dentro da pandemia, né? O que é que essas marcas vêm ficando. Então, é sim o brincar em suas culturas e suas forças, né? Suas potências, suas políticas e seus comportamentos mais à frente numa sociedade, diante de uma sociedade. Por exemplo, reaprender e olhar para a cultura indígena, a cultura e as brincadeiras africanas, perceber as cantigas e as brincadeiras de roda. É sim a força de cada território, né? Então, por isso que se fala território dos brincar, das brincadeiras, das infâncias, território das infâncias, das aprendizagens. Então, a criança vai carregando, sim, o que ela tem dentro do entorno que ela vive, né? Eu estava refletindo um pouco sobre que nesse tempo onde a gente está com espaços tão limitados para brincar, eu passando outro dia aqui numa calçada e vi uma criança com um patinete, não era a dimensão do espaço, mas sim a felicidade que ela estava apenas numa calçada com a avó, e aquilo bastava, era o suficiente. Às vezes a gente está preocupado em trazer sempre mais, né, e mais, quando na criança está mostrando para a gente que aquilo ali, uma calçada, né, estava sendo o suficiente. Então,
esse mundo que a rodeia, esses locais que eu ofereço enquanto adulto e escolho para mostrar essa criança, ela vai se abastecendo, ela vai se formalizando dentro dela, essa base cultural e quem ela é, quem ela está se formando. A função da criança é viver a experiência, a do adulto é criar condições para a experiência, que é o que Paulo Foch fala demais, né? Ele é um grande pensador, né? Vem realizando também muitas reflexões, contribuindo bastante aí no campo, tanto da pedagogia, né, das práticas educativas da primeira e segunda infância, da educação infantil, e também na relação das crianças com a obra de arte, né? Eu fico sempre pensando um pouco também nessa relação do brincar, e tem se falado muito, né, desse contato do brincar com a natureza, né, de quanto a gente tem se afastado desses elementais que está presente na água, na fluidez da água, né, na concretude das pedras, das rochas, na materialidade e vulnerabilidade das plantas, né, e na própria sutil acarinhamento que está no ar, que está no sopro, que está no pingo da chuva, né, essas relações com a natureza. Como você também reflete, Camila, essas questões da nossa integralidade, né, tanto do adulto, tanto da criança, com a questão da natureza, com esses elementais, com os brinquedos que estão ali, com as sementes, com as folhas, né? Quantas coisas são possíveis fazer, não é? Pois é. Antes de fazer essa nossa conversa, eu queria mostrar esse livro, A Última Criança da Natureza, de Richard Louv, né, que ele traz uma provocação enorme. Queria mostrar também esse que eu adoro, Crianças Dinamarquesas. São estudos e pesquisas que falam quantas crianças que brincam são mais felizes. Brincar em contato com a natureza melhora todas as marcas para uma infância saudável. Na natureza, todos os sentidos são estimulados. E aí eu lembrando, sabe aquela sementinha vermelha, parece coração de pombo, chamam. Eu, no zoológico, lembrando disso da minha infância com meu pai, eu ia para o zoológico e lá eu caçava um monte de coração de pombo, que chamam, umas sementinhas vermelhas. Então, lembro eu em Tamandaré, mexendo com argila, a minha relação com a argila, o barro, é uma coisa muito importante, mas era o resto das obras que eu tinha quando eu veraneava. E o significado e as marcas que isso vai deixando do mundo natural, né? Lembro amigos do meu filho quando pisaram no espinho aqui da Folha do Pau Brasil e vão lembrar até hoje. Ah, eu lembro que eu pisei aqui nisso, né? Lembro de cheiros. E que bonito viver tudo isso, né? Um mundo mais aberto, mais amplo, e tão gostoso, né? Estar na natureza, ele traz tantos benefícios para os adultos, imagine para as crianças. Eu digo, quando a gente vai para baixo de uma árvore, a criança sente o mesmo. Quando a gente chega no mar e respira, a criança sente muito mais do que a gente, né? O tanto quanto a gente. Então, estar na natureza é um presente divino. Eu acho que depois de tudo isso que a gente está passando, vai haver uma procura ainda maior para entender o que isso deixa de marcas, né? Essa semana também, parece que foi tudo hoje, eu acho que é que eu estava preocupada com o tema. E aí eu lembrei do cheiro, meu Deus, quando eu botei uma garfada, eu fui lá na praia e voltei. Então, assim, meu Deus, como isso mexe, né? E que a gente não tire isso do cotidiano da criança. Porque o que eu vi muito dentro da minha prática de educadora, no ambiente escolar e na Casa das Asas, é uma criança muito tolhida. Uma criança que sai de casa, um ambiente super limpo, vai para uma escola onde se investe também em grama sintética, espaço limpo, depois sai e vai para um outro espaço, seja restaurante ou seja espaços pouco desafiadores, que vai tirando essas sensações da vida. Então, trazer a natureza de volta é trazer as sensações da vida e as memórias reais. E aí, quanto mais oportunidade e ofertas de
ambientes ligados à natureza, seja parques, seja embaixo do próprio prédio, seja na praia, seja na casa dos avós, quanto mais natural, melhor. Eu acho que deixa mais marcas, né? A criança consegue entrar no afetivo, a criança ela consegue sentir as experimentações mais nesse corpo e no mundo ao redor, né? É olhar para uma árvore, ver o tamanho dela, é cheirar um jambo, é descobrir por ela mesma, né? Eu acho muito bonito. Eu tenho me encantado, assim, quanto o natural e o simples e o pouco é o muito para a criança. Camila, deixa eu fazer uma provocação para você. Você acredita que o brincar é uma atitude política? Acredito. Acredito porque ele permite o sujeito ser quem ele quiser ser, ele permite o respeito a partir de ser num momento coletivo, ele prepara para uma sociedade mais igual, né? Ele prepara para um senso mais humano. Então, eu acho, sim, que é político. As escolhas dos objetos e dos elementos que eu ofereço, ele permite eu me sentir aceito dentro do brincar. Que lindo, que bacana. Eu também concordo com você, com tudo isso que você disse. Acho que, de fato, brincar é uma atitude política, assim como cozinhar também é uma atitude política, né? A gente vive diante de muitas provocações com o mundo contemporâneo, né? E eu acho que a gente tem repensado muitas das nossas práticas enquanto adulto, assim, dentro de vários contextos, né? Na educação, na cultura, na própria... na economia, nos posicionamentos também que a gente vem fazendo em relação a tudo que a gente recebe, tudo que a gente engoliu, né? Eu acho que o brincar coloca tanto todo mundo numa situação de muita igualdade, né? De muita igualdade, assim. No brincar, as pessoas, o poder se estabelece por uma relação momentânea, né? Alguém Isso. pode comandar uma coisa, o outro aceita. E isso me lembra muito as brincadeiras populares, né? Da qual o corpo está inserido não só numa individualidade, mas numa coletividade, né? Onde a cantiga, a voz, dá também ritmo e pulsação para uma voz coletiva, não é só uma voz individual, né? E, ao mesmo tempo, a gente está em movimento, a gente está movimentando o corpo. E eu venho percebendo já há bastante tempo, às vezes eu percebo isso, eu faço os pequenos experimentos na rua, quando eu estou caminhando, e eu vejo alguns adultos, eles não modificam a linha, né? Parece uma bobagem, né? Mas ele vem contra alguém, ele vai com seu se enfrenta, ele não reflete a sua lateralidade, ele não muda o caminho, ele não mexe o corpo. E a criança, naturalmente, ela faz isso, né? Ela é muito faniquiteira, como eu chamo, ela tem muito faniquito, né? O movimento faz parte do corpo, então o tempo inteiro ela gesticula o corpo está integrado, e aos poucos parece que isso vai se perdendo no mundo adulto, né? Ainda ficando um pouco mais sério, vai atacando mais a camisa, e eu acho que tudo isso tem a ver com o pensamento do brincar. Mas queria que você falasse também um pouquinho como a nossa forma de estar presente no mundo se altera também pelo brincar. Pelas suas experiências na Casa das Asas, como é que os adultos se comportam ao ver um espaço como aquele, como ver as crianças brincando com objetos que possivelmente eles não comprariam para a criança brincar, porque não é um brinquedo instagramável, né? Não é um brinquedo que pode ganhar um stories ou um feed nas redes sociais das pessoas para poder gerarem conteúdo, né? Eu digo que a casa é uma provocação, né? Ela impacta um pouco as escolhas desses objetos, por exemplo. A gente não tem fantasias já prontas, pré-determinadas para ser princesa, ou para ser isso, ou para ser tal personagem. Ela é um leque, né? A gente escolhe tecidos onde a criança ela pode ser o que ela quiser. A gente escolhe elementos, né, que tenham bonecas negras, que a criança se perceba também naquelas referências. Pensar os adultos, eles se entregam. É engraçado, porque hoje, o que a gente escolhe para a Casa das Asas, eu lembro muito você conversando comigo e com o Tetê,
fazendo, o que vocês querem para esse espaço? É, e a gente falou bem, a gente não quer nada que tenha na casa deles, na casa da avó, na casa do vizinho. A gente quer provocar algo com elementos que eles reinventem. E aí foi pegador, esponja, peneiras, cestos, tomadas, pedaços de canos onde se coloca fios. E aí a gente foi olhando, né? A gente foi reconstruindo o que eu digo que a Casa das Asas potencializou muito na gente adulto. Tudo que a gente vê agora, seja numa loja de ferramentas ou seja num armazém, a gente transforma em brinquedo. A gente já fica, meu Deus, isso pode ser um brinquedo incrível. E isso tem sido muito gostoso. Mas os adultos, eles se entregam. Eu acho que a partir do momento que a gente convida a tirar o sapato, ele já vai entendendo que aquele conceito é provocador para estar inteiro, né, para a criança. E aí um outro ponto que a gente faz lá dentro é dizer, olha, aqui ele pode sim brincar da forma que ele quiser, aqui ele pode se sujar. A gente dá um combinado antes, porque senão é tudo, o adulto vai repetir aquele comportamento que ele faz em casa. Não mexe nisso, vai quebrar, vai fazer barulho. Então, eu vejo que no espaço da Casa das Asas há uma entrega muito bonita. Eles vão mais leves, eles vão mais inteiros e eles se envolvem na brincadeira. Eles conseguem sair, né, desse eixo casa, com mais preocupações, para viver com muita leveza um momento de brincadeira com um filho, ou com o neto, ou com o sobrinho. Eu tenho percebido isso, e tem sido bem bonito. Eu fico pensando também de como esses objetos, né, de como a gente, os adultos, presenteiam ou também acabam trazendo para a vida da criança, determinando, de certa forma, uma forma de viver a partir desses objetos que chegam como presente, né? Assim, eu fico pensando, por exemplo, por que as crianças não ganham tanto como presente ou fazem parte da própria cultura dos seus objetos lúdicos, o livro, né? Por exemplo, eu sou um defensor da leitura e da literatura desde cedo, né, presente na vida das pessoas, mesmo que vivamos numa sociedade em que as questões de vulnerabilidade são muito presentes economicamente na vida das pessoas, mas a gente também tem bibliotecas comunitárias em muitas dessas comunidades espalhadas pelo Brasil todo, né, que tem ajudado muito a literatura a chegar em muitos lugares. A gente também tem as bibliotecas municipais e estaduais e agora também com a implementação das bibliotecas, né, escolares, que já era para ter acontecido há bastante tempo. Eu vejo, por exemplo, o livro como um objeto que pode, de certa forma, também se tornar esse objeto, como o Winnicott fala, né, transicional, que vai relacionar, muitas vezes, os momentos de, né, de desabafar, de extravasar, de internalizar também muitos sentimentos, porque com a literatura a gente ouve, a gente escuta, a gente também vivencia por uma questão da estética, né, pela estética da palavra, da imagem, das ilustrações, do projeto gráfico. E eu sempre também falo bastante isso, porque eu acho que como mediador, como provocador dessas relações também, eu vejo quanto é fundamental a presença do livro. Eu não tive a oportunidade de ter livro na minha infância, por exemplo, mas eu tive muitos objetos não estruturados, né, que fizeram parte da minha vida, porque minha mãe me dava caixa de pasta, embalagem, mas eu tive muitas histórias. Eu tive a oportunidade de crescer tendo uma mãe contadora de histórias, né? E isso eu acho que é fundamental para a gente perceber também que os brinquedos, eles não só são os objetos, né? Eles são as maneiras também com que a gente brinca com a nossa língua, com a nossa forma, com o nosso corpo, com o nosso jeito de, né, de estar presente no mundo. Acho que brincar é um estado também, né? É um estado de espírito. E eu fico pensando muito numa brincadeira que está incluída nas parlendas, que é, por exemplo, se o papa papasse papa, se o papa papasse pão, se o papa tudo papasse, seria um papa papão. Papa papão, papa papão. Então, imagina quantas sonoridades, né? Quanta brincadeira pode ser feita com essa parlenda, que é um patrimônio oral que a gente tem, né? Eu não gosto de chamar folclore, mas eu gosto de chamar patrimônio porque é uma riqueza que a gente tem, de fato,
porque nelas estão aí muitos conteúdos, né, sociais, simbólicos, afetivos, e a gente já está se encaminhando, Camila, para os momentos finais dessa nossa conversa, o que também é muito gigante, né, porque o brincar, ele amplia, cada vez que a gente vai tocando nesses assuntos aqui, é, a gente vai conectando muitas ramificações desse brincar. E primeiro, eu fico muito feliz pelo seu aceite de estar aqui com a gente, de ter a sua experiência como educadora, como pesquisadora das infâncias, né? De ser também uma empreendedora que tem um espaço que propõe aí dentro desses oásis do mundo uma relação do brincar, né? Com as famílias, com os adultos, com as crianças consigo mesmo e com o mundo. Queria que você falasse também alguma coisa que teu coração está pedindo e que você fizesse aí suas despedidas para que todo mundo... Ah, como importante a literatura estar no meio de tudo isso, né? Eu acho que a gente sempre teve um cantinho e tinha até uma cadeira de balanço, onde a família sentava e às vezes até mesmo no chão e contava, né, uma história para aquela criança. E tá o livro nesse ambiente do brincar, né, e não lá em cima, escondido. Isso é muito bonito e provoca, aproxima ainda mais. Então, que o brincar, que o livro e as literaturas, de um modo geral, estejam envolvidas nesses momentos também do brincar. Enquanto educadora e como fundadora de um projeto que me abastece diariamente nessas pesquisas, fico imensamente agradecida por propagar esse diálogo. Eu acho que é urgente e é necessário. Eu acho que é uma iniciativa muito bacana. Tem sido construir esses diálogos e conhecer pessoas para que a gente construa uma sociedade mais leve, mais humana, mais coletiva, para que a gente possa construir crianças mais felizes, onde elas se tornem adultos com grandes memórias, com boas lembranças. E eu queria ler uma frase que é de Panleo: vamos criar filhos que não precisarão se recuperar de suas infâncias. Então, o que é que a gente está deixando de essência nessa infância como piloto e né, fundamental? Quando a gente cuida agora, a gente consegue encontrar adultos melhores. Obrigado mais uma vez, Camila. Obrigado também a todo mundo que esteve aqui presente ao vivo nessa transmissão. Também agradecer as pessoas que pararam um tempinho para ver esse vídeo depois, né? Você que está assistindo agora, essa webinar faz parte do Festival Pintando o Sete, que é uma iniciativa da Fervo Projetos, uma forma de resistência ao pensamento, né, das práticas voltadas para a educação, para a cultura, o direito à cultura, né, o acesso também à formação. A gente tem várias outras ações que o festival está proporcionando, mas dentro dessa webinar a gente vai ter ainda... E se você fica instigado para poder acompanhar, vai procurando aí nos conteúdos do YouTube da Fervo. Nessa semana, a gente ainda tem amanhã, com Kemela Batista, que é uma grande provocadora, contadora de histórias, gestora também de um espaço muito legal. A gente vai discutir diversidade cultural e identidade na infância. A gente também vai ter ainda, na quinta-feira, os espaços do brincar na vida, na escola, na rua e na tela, com Gabriela Romeu, de São Paulo. Ela já esteve aqui com a gente no Pintando Sete, na reabertura, junto com Camila e Juliana, abrindo um pouquinho, dando esse gostinho da nossa conversa. E no último dia do nosso webinar, vai ter também uma palestra, conversa com o Délcio Antônio Agliardi, do Rio Grande do Sul, Aprendizagens no Mundo, o Bebê e os Adultos. É muito bacana pensar que essas janelas, né, de encontro conseguem conectar também pessoas de muitos lugares diferentes, né? Ao mesmo tempo, se aproxima, ao invés de distanciar, né? A gente está vivendo um distanciamento oportuno e essencial para que as coisas aconteçam da melhor maneira, mas, ao mesmo tempo, essas janelas expandem de um jeito que conectam também pessoas de muitos lugares, né?
pessoas que estão na zona rural, pessoas que estão em outras conexões também, inclusive filosóficas, reflexivas e pensando aí também nesse esquema do pensamento também acadêmico, né, desse pensamento um pouco mais formal. Tem também ainda experiências de apreciação de espetáculos. A gente vai ter dentro do Pintando Sete também um espetáculo de mágica na sexta-feira, no dia 19, com Rafa Santa Cruz. E no dia 20, fazendo o encerramento, teremos uma live com Lívia e Fred, realizando um concerto de música clássica dedicado para as crianças. Então, vai ter aí um grande desejo meu, enquanto curador, de trazer esse diálogo também das crianças para contemplar, né, para experienciar a música clássica. Camila, você tem mais alguma coisa para falar para a gente? Não. Muita gente legal nesse festival. Tenho, sim. Acho que foi extremamente importante essa família dentro de casa, brincando com essa criança. Foi um ano que convidou e resgatou esse papel, né? Eu acho que o que se viveu também dentro de casa foi muito bonito. E daqui eu pude ver muita coisa bonita se reinventando em família e dentro da casa, né? Eu acho que existe espaço para brincar de várias formas dentro da nossa casa. E é hora de estar dentro dela, de se cuidar e de cuidar do próximo. É isso aí, Camila. Queria convidar também todo mundo a seguir as redes sociais da Fevo Projetos. Tem no YouTube, que é o nosso canal, onde você pode também acompanhar toda essa programação do festival, mas também terão outras ações que possivelmente acontecerão, e seria bacana estarmos juntos de novo. Também tem o Instagram do festival, @festivalpintandosete, onde você também acompanha toda a programação da gente e os futuros projetos que esse festival vai, com a fé em todos os deuses e deusas, continuar fervilhando aí e pintando o sete. Muito obrigado a todo mundo, uma boa noite e até o próximo encontro. Parabéns, obrigada.